site me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Meia Guarda. Um abração aí pra galera do site Meia Guarda aí do Ceará. Valeu. Um abraço pra rapaziada aí do site Meia Guarda. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso. Várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu. O site Meia Guarda também aqui na Academia Impacto. Estamos aqui com o Kleber Amorim, casca grossa da faixa marrom, que vai disputar agora o Sul-Americano lá em Brasília. E aí, Kleber, qual a expectativa pra esse evento, cara? A expectativa é a melhor possível, né? A gente tá se preparando aí. Todo dia 6 horas lá com o João Filho, treinamento puxado, treinamento bom. Estamos aí fazendo a parte de treinamento físico com um aluno meu que é professor de educação física. E a expectativa é a melhor possível, né? Ver se a gente traz essa medalha na sênior, né? E vou lutar o peso absoluto. Acho que absoluto talvez a gente traga uma prata, um bronze, mas na categoria eu quero trazer o ouro. Como é que está o treinamento aqui na Academia Impacto? Tá? O treinamento da Academia Impacto está muito bom. Eu tenho uma garotada aqui comigo, que são todos iniciantes, todos. Eu estou com um ano dando aula aqui na Impacto e eles começaram junto com... Alguns começaram junto comigo, outros entraram depois. Mas já tem uma galera que está ficando duro, faixa branca duro, uma garotada de 17, 18 anos. Já graduei 3 faixas azuis. E muito bom, um nível muito bom. E eu gosto, a minha turma está. Cada campeonato agora, nesse último campeonato, as férias atrapalhou um pouco, só entrou um aluno meu, que estava com meio de treino, o Matheus, ainda ficou em segundo lugar. Então eu satisfeito com a minha turma. Minha turma, toda vida que está entrando em campeonato, estão arrastando a medalha. Vamos ter no dia 7 de fevereiro, feriado aí, vamos ter o 6º Best Fighter, a terceira etapa da Federação de Jiu-Jitsu Olímpico do Estado do Ceará. Vai botar a galera para participar aí, cara? Vamos, com certeza nesse vai. O pessoal já voltou de férias, já está todo mundo treinando, já com dando gás, já está mais assíduo nos treinos. Com certeza a gente vai botar um pessoal maior para competir nessa competição. O que você está achando da evolução do Jiu-Jitsu aí? Campeonato um atrás do outro aí? Rapaz, muito bom, muito bom. Eu acho que quanto mais união tiver com o pessoal do jiu-jitsu, o jiu-jitsu só tem a crescer. Esse negócio do pessoal se dividir, de não, vou para campeonato tal porque é de fulano, vou para campeonato tal que é de cicrano, isso não deve existir, cara. Todo mundo tem que ir para todo campeonato. Campeonato é campeonato. A galera lá fora está sempre ganhando campeonato porque eles têm ritmo de campeonato, todo campeonato eles lutam. E a gente aqui tem nível para lutar em qualquer parte do Brasil. Então eu acho que a galera tem que ir mesmo, todo campeonato, seja da CBJJ, da CBJJE, da CBJJO, qual for a federação, não importa. A galera tem que lutar mesmo e tem que estar no nível de... Que nós no Nordeste já fomos os melhores e continuamos sendo, e tem tudo para ser. A continuar sempre. Tu que é um cara conceituado, eu faço uma conceituada, então aproveita o espaço aí, convoca os Master e o Sênior para participar desse campeonato. Rapaz, rapaziada do Sênior, que já não é mais uma rapaziada tão nova, vamos competir, não tem problema se não ganha, se perde. É uma brincadeira pra gente não tá mais naquela idade de ter que mostrar como essa garotada quer mostrar, mas vamos comparecer, vamos competir. Pessoal daqui, os sênios só querem lutar no Brasileiro no Rio, só querem lutar no Mundial. Vamos lutar no Estadual também, cara. Vamos dar as caras aí pra galera ver que a gente sabe fazer um bom jiu-jitsu também. Então, espaço é teu, agradece quem você quiser. Cara, eu queria agradecer o site Meia Guarda, né, essa força que vocês dão pra gente. O Ronaldo da Power Game, que tá sempre do meu lado. O João Filho, que, poxa... Puxa de mim muito no treino, dá a maior força, dá o maior apoio. E a minha galera, né? Meus alunos que treinam comigo, me apoiam, me dão força, estão sempre chegando junto. Como é, professor? Vai lutar ou não vai? Então eu queria agradecer toda essa galera. E o mestre Marques, que também é aqui o proprietário da academia, que está sempre dando força pra gente, apoiando em tudo que a gente queira fazer. Se quiser treinar de sábado, domingo, feriado, ele está sempre com as portas abertas. E é isso aí, só essa galera mesmo que a gente tem para agradecer e que eles continuem do nosso lado.